aí, pessoal. Bora comigo! Daniel Pegada Chique. 2018. Já tem o ônibus, agora é carreta, viu? Daniel Pegada Chique. Tá aí. Tamo junto. Todo dia vídeos inéditos aqui, pessoal. Não deixe de se inscrever, viu? Isso aí. Quem pediu aqui é o R. É o rapaz que divulga bastante aí, o RDB Mix. Isso aí. Tamo junto, pessoal. Daniel, pegada aí, chique. Pessoal, nós estamos em Itabaiana. Vamos ali para... Itabaiana e vamos para Aracaju, viu? Perto ali. Vamos lá, pessoal. Esse rapaz aqui, ó, que tá aqui do lado aqui. RDB aqui, ó, tá meio escondido ali, ó. Ele que é o cara que sempre tá pedindo pra gente aqui, tá sempre ali. Pessoal, estamos aqui com esse Veco, show de bola aqui, ó. Tamo aqui dentro. Tá vocês aí, ó. Volantão, show. Ligou aqui, volante já vem. Beleza, já vamos saindo. Soltar o freio de mão. Deixa eu ver aqui, vamos saindo aí. Vamos tirar muitas fotos. Pra gente. A gente vai fazer show lá em Aracaju. Muitas fotos ainda aqui de Itabaiana. Teve show aqui na área. Festa do caminhoneiro. Na greve. Isso aí. Itabaiana, pessoal. Vamos entrando aqui. Segura aí, tio. Segura aí, que aqui é pesado. 2018, Daniel. Já tem o ônibus aí, pessoal. E no ônibus dá 500 visualizações. Nós fazemos a carreta. É uma pegada chique. Saindo de Itabaiana aqui. Teve show aqui na área, pessoal. Aí que show aí. Bacana aí. Foi aí na festa aí do caminhoneiro. Aqui em Itabaiana. Lembra que nós estamos no mapa do nosso amigo Roberto Restanho. Mapa simulado. É, o mapa simulado do nosso amigo Roberto Restanho. Ele é o cara, viu? Chega junto lá. Você que gosta de simulador. Já tirar mais uma foto aqui, ó. O show foi aqui, hein? Aqui na festa do caminhoneiro Itabaiana. Bora, tô simulando, hein, pessoal. Muito bacana ali, ó. Teve tudo que tem direito aí. Festa de circo, da gigante, simulando, estou maluco, para a ousada de Xenon. Isso aí, bacana aí, ó, muito legal aí, a festa foi legal, foi bacana aí. Isso aí, nós estamos no mapa simulado, pessoal, todo dia vídeos inéditos. Então tá aí, ó, festa do caminhoneiro Itabaiana. Pessoal da Voo, pessoal da Scania, todo mundo aí, ó. Show de bola, hein? Tô simulando, vamos para mais um show, hein? Aracaju, centro. É isso aí. Então, pessoal, não deixe de se inscrever no nosso canal, tá? RTV Mix aí, o nosso amigo tá sempre mandando aí uns pedidos bons aí, um pessoal legal aí. Se eu não me engano, essa foto foi ele que fez. Deixa eu ver aqui eu vou entrar. Foi ele que fez essa foto. Eu não tenho muita certeza, que a gente não conversa muito. Eu tenho pouca ideia, né, pessoal. Tem que fazer as carreiras, tem que fazer os ônibus. Não tem muito tempo de ficar conversando, né? Conversa só o mínimo. Olha que legal. Bem-vindo a Itabaiana, capital nacional do caminhão, pessoal. É isso aí. É verdade. Itabaiana é a capital nacional do caminhão. Vambora. Show de bola. Vamos aí, vamos entrar aqui dentro um pouco. Viaginha curtinha aí. Pessoal, não deixe de se inscrever no canal. O canal precisa de vocês aqui pra estar sempre... Eu, né? Animar eu aqui a fazer mais vídeos pra vocês, tá? Vambora, pau na máquina aqui com... Daniel. Pegada Chique, 2018. Bora pelas estradas, vamos ali para Aracaju. Isso aí, show de bola. Itabaiana, para Aracaju. Opa, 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 caramba. Tá muita velocidade. Isso
aí. Tá pesada, a carreta é pesada. Tá com 24 toneladas aí. Ô, 24 é estranho. 25, vai. 25 toneladas. Da verdade, tá pesado. Tá no toco, né? Lá no toco é problema ali. Ele fica meio desequilibrado. Devagarinho. Pode capotar. Tá bonita, a carreta tá bonita demais. Tirar mais fotos. Vocês vão ver tudo no resumão, hein? Vou deixar aí na parte de baixo aí. O canal da minha amiga Virgínia Lully. E também o canal do meu amigo The Studio. O cara que sabe fazer as fotos arte também. Igual o RDB Mix. Isso aí. É o cara também. Vambora. Opa, isso aí. Direto. O tempo tá meio nubladão, tá chove, não chove, aqui pra esses lados. Mas é assim mesmo. O tempo é assim mesmo. Opa, vamos lá. Indo lá pra cidade de Aracaju. Isso aí, pessoal. Quando você pedir aqui, você já manda o link aí das suas músicas do seu cantor. Vai ficar mais fácil pra mim achar onde é que tá, se tá na sua música, se tá no... Tô pegando essas músicas, que é o 2018, tô pegando aqui no YouTube mesmo, o CDzão dele, tá? Então você pode mandar o CDzão completo, sempre completo, tá? Opa, eita, deu uma pulada aqui. Isso aí, deixa eu ver ali. Nós vamos aqui, segura aí, tio. Segura aí, que eu vou entrar aqui, ó. Deixa eu ver. Estância Salvador, Maceió, Aracaju pra lá. Isso aí, vamos lá. Vambora. Segura, tio. Segura que eu vou. Já parou. É isso aí, é pra cá. Nós vamos pra Aracaju. Certo? Pra lá é Maceió e voltando pra Itabaiana. Certo? Então vambora. Aí pessoal, agradecer aos todos os inscritos aí, os 57 mil inscritos. Tamo junto aí, sempre junto, tá? Fechamos. Opa, deixa eu ver aqui, se vai começar outra música aqui, que tem uma propagandinha aqui. E nós já vamos pular aqui, pulamos já. É, tô pegando no YouTube, né? YouTube tem propaganda. Eita, como tá pesado esse caminhão. Nossa senhora, já tá aí a primeira reduzida, cara. Show de bola. Da Baiana até a cidade de Aracaju. E o vídeo não fica muito longo, né? Fica muito longo, mas para antes. É, nós já estamos chegando, né? As duas cidades são próximas aqui, né? Tranquilo e favorável. Que legal, que legal. Isso aí, pessoal, não deixe de se inscrever aqui no canal, viu? O canal aqui é de vocês. Vamos deixar o canal sempre forte, que é bom para os cantores, né? Os cantores, quanto mais inscrito tiver, mais os cantores vão ser divulgados, né? Vai ser bom para os cantores, né? Para as bandas aí, para os artistas, né? Todos os artistas, né? Fechou, hein? Que legal. Opa, segura no alicate, cara. Nós estamos parados ali na frente. Nossa garagem personalizada. Tem que ser quem está na garagem personalizada. Foto. Vocês vão ver tudo no resumão, viu? Resumão do ônibus e da carreta. Tudo junto. Aí, bacana, pesado, hein? Ô, tio, vai embora aqui. É o Iveco, Ivecão aqui. Daniel, pegada chique. Ele tá na outra entrada ali, ó. Show de bola, show de imagem, show de carreta. Isso aí, vou deixar. Eu quero também pedir para a turma do Facebook, vem pra cá também, pessoal. Não fica só aí no Facebook, não, venha pro canal.
venha para o canal. É aí que eu vou entrar. É o Pegada Chique. Vou parar aqui no, nessa garagem personalizada do meu amigo. Ele mandou. Quem foi que tá ali? Ah, Luiz Fernando, seus teclados. Que mandou pra mim. Mandou pra mim o vídeo do ônibus. É, um vídeo falando. Pô, canal, tem o ônibus, tem a carreta. E fez um vídeo pra mim. É, falando do canal, então ganhou a sua garagem personalizada. Tá aí, é isso aí. Se o cantor Daniel Pegada mandar pra mim, vai ter a sua carreta, a sua garagem personalizada, que nem diz a minha amiga Virgínia. Nem vários cantores tem aqui, ó. Até tirar uma foto, ó. Deixa eu... É isso, tirar uma foto aqui na garagem personalizada. Abra aí a porteira, ô. O porteiro, olha a minha porteira aí. Isso, abriu. Tirar uma foto aqui, ó, pessoal, bacana. Essas fotos, pessoal, tiro bastante fotos. Até dar uma agarradinha por causa do. Por causa do farolzão. Por causa do. Nós tem que fazer um resumão, né? Fazer um resumão com as slides, as músicas do cantor. Bonito, tá? Nós vamos ficando por aqui, ô, beleza? Ficando por aqui, pessoal. Muito obrigado, viu? Obrigado a todos. Fui.